Jefferson tá aqui comigo, ó. Quem é o goleiro? Ó, ó o Jefferson, pai, ó. Isso! Fala, rapaziada, mais um vídeo do canal. Última semana de desafio com essas feras. Lembrando, Lucas 15, Enzo 10, eu 7 e Ventura 4. E aí, Gão? Com a mesma camisa da semana passada? Lógico, estamos aqui, né? Beleza. Então é o seguinte, rebatedor, duas passagens de 5 chutes cada um, mesma coisa contando a pontuação geral. Bora! Fala pessoal, um salve pra galera da BR Arena que cedeu esse campo maravilhoso pro nosso vídeo. E você também pode entrar em campo, hein? A BR Arena tem toda a estrutura pro seu futebol com os amigos, festa ou evento. É só ir em brarena.com e entrar em contato com o pessoal. Bora pro vídeo do Falcão. Vai. Ah, mas é muita sorte. 11. Opa, como é que o Luca até sentou aqui, viu, filho? Só pra você saber. Mais três chutes. Caraca, chão, três. Três e um gol. Bem no dia da peneira, hein? Levanta a perna. Bem no dia da peneira que é o maneiro. Olha quatro. Isso. O último. Vai. Calma. Eu não tenho cara de rir. Vai, Enzo! Porra! Encostou. Já era. Quem é o goleiro? Ó, ó o Jefferson, pai, ó. Pô, você fez duas vezes, achei que você tinha acertado aquela na cagada. Por que não? Mais, fiz a terceira. Pô, eu só sei fazer isso, cara. Porra, é só isso o zerinho, caralho. Uma. Ah! Duas. Pega. Isso. Ah! Nove. Quatro. Quatro. 9. Chegou a 9. Tá perto do Lucas. Tem que acertar 6. Duas, meu irmão. Não. Sem pressão, sem pressão. Não, pode ficar tranquilo que aqui é eu e você, cara. É nóis. A gente não é destro? É claro. Caralho. Bota pros caras aí. Então eu vou fazer aqui, vou dar ele aqui e aí chuto. É isso, né? É, chuto. Tá bom. Sem pressa. Boa bola! Uma! Da puta tá morrendo de rir. Boa bola! Boa. Duas! Golaço! Três! Mais um, Thiago! Isso! Ai! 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 Boa! Tem mais uma, mais 5. Mais uma, mais uma. Boa! Agora é o salafrário do Lucas. Bolas, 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 bolas! Isso! Que isso? Caralho, Lucas, que excelente, golaço. Mano. Na moral. Que chute seco. Aí, mano. Vai fazer todos, mano. Vai tomar 18. 18. Ah, não, 18. Boa, Igor! Ei, ninguém mais te pega. Então o que será que você faz? Humilha nós. Deixa nós ver quem é o pior. Termina com a sua série. Isso. Você tá com 18, velho. 16. Não, tá com 18. Tá com 18. Vou abrir essa aqui já, então. Boa. 18, 11, 9. Boa, alicate!
então. Ah, quis adivinhar! Pega lá então, ele é 19. Pega lá também. Pega lá. 20. Caraca, meu irmão! Pega lá. 20. Nossa, boa, mano! Último chute. Pega lá. Ai! Defesa! É, viado, ó. É, cara. Olha, gente, ela tá viajando. É, pô. Tirou a porta, ela tá viajando. Duas, senhor. Isso! Defesa. Três. Isso! Mais uma, hein, Thiagão? Tem que fazer um gol, hein? Ele fala aí pra você. Falei, olha como dessa. É que vai ser essa aí. Caraca, cavada, mano. Ô, mano, que gol. Não, esse daí valeu já. O Lucas Azar dele que ele ganhou. Nenhum dele foi bonito assim. Seguinte, Thiagão morreu com 6, mas esse aí valeu por 5. Golaço. O Lucas já ganhou, agora eu e o Enzo pra ver quem vai ser o segundo. O Enzo tem 11, eu tenho 9, 5 chutes cada um. E eu acho que eu alcanço ele agora. Enzão, capricha! Ai! Complicou. Primeiro, hein, pai? Que isso? Toma! Nossa senhora, eu falei que ia fazer assim. Nada. De 5, fiz 4. Foi pra quanto? Foi pra 15. Eu não alcanço mais. Vice-campeão. Eu vou chutar de palhaço agora. Ah, vou ver se eu faço é tudo matemática. De 5 ele fez 4. De 5 eu fiz 1, sabe quanto? 4. Bora, Alicate! Mas putinha nós dois, né? Nós dois não tem mais nada pra fazer aqui. Conta! A zero, Alicate. Se conta, a trava é conta. A zero, Alicate. 1-1, Alicate. Caralho, ele encaixou, filho. A bola voltou porque foi na mão dele. Não gostei que você encaixou, não. Bom, chamar vocês dois. Obrigado, lindos. Ei, Lucas deitou bom demais. Nós. Tá maluco, mano. Acabou Lucas com deitou nós. Em nós. Acabou com nós. Mais um vídeo do canal, Lucas. 21. 21. Você? 15. 15. Eu fiz quantos agora? Um só. 12. 12? É, tá com 9. Ah, 10 então. E ele, o gol dele, 7. Valeu por 5. 11. 5, tá. 10. 11. Não, você tá com 12, pô. Não, tô com 10. 9. Tô com 9. E o campeão vem cá, Lucas. Vamos encerrar aqui, bora. Acabou? Rapaziada, isso aí, satisfação total. Obrigado aí, Falcão, pelo convite. Top demais. E é isso aí, campeão. Até a próxima. Valeu. Temos um campeão, né, gente? O homem veio no canal, veio lá da Europa, veio dar moral e deu aula. Bom demais ter você aqui. Espero que você volte sempre que você quiser. Sempre que sabe quiser. Sabe o carinho e respeito que eu tenho por você. E muito legal ter sido seu amigo. Ídolo, craque. Parabéns, viu? Monstro. Aí, obrigado. Manda algo. Tô vencedor, né, velho? Parabéns, campeão aí, ó. Parabéns, parabéns. Aí, mulherada. Aí, gente, você sabe, né? Deitou em vocês, obrigado, ó. Obrigado, satisfação. Deitou em vocês. Obrigado. Prazerzão. Valeu, gente. É isso. Mais um vídeo do canal. Abraço. Fui. Valeu.